E aí, galera, tudo bom? Eu tô aqui agora com um review dos timbres do MODX 6, né? Esse aqui não é o modelo Plus. O Plus, ele não vai ter mais timbres, ele vai ter apenas mais memória para sample, em vez de 1 GB vai ter 1,8 GB, e vai ter uma polifonia maior, porque vai ter agora uma outra parte do motor funcionando, então vai ter a mesma polifonia praticamente, né? Do MODX. Na verdade, a mesma do Montage, a mesma polifonia do Montage, não do Montage M, né? Então, o MODX Plus tem a mesma polifonia do Montage. Então funciona mais parecido ainda com o Montage. Eu já fiz uma resenha desse teclado, falando um pouco de coisas que eu achei, fiz uma live mostrando detalhes assim. Eu vou me atentar nesses vídeos aqui, eu vou dividir, tá? Pra ficar mais fácil para vocês, são muitas categorias. Então, nos próximos vamos criar uma playlist, né? Nos próximos vídeos você vai ter a demonstração de todos os presets de fábrica, né, desse teclado. Lembrando que esse teclado tem espaço para sample, né? Então você pode colocar outros timbres aqui em Wave, acho que em IF também. Esse teclado aqui era meu, vendi, né? Então tá indo embora hoje. Então quero aproveitar os últimos minutos aqui para poder fazer um review de timbres, né? Que já é clássico aqui do meu canal. Um detalhe antes de a gente começar a tocar mesmo, timbre por timbre, não sei se dá para ver bem na tela, eu tentei deixar a tela o mais visível possível, né? Porque é bem pertinho aqui, mas você vai observar aí que nós temos, além de todas as categorias aqui, funciona bem parecido com o motif também, embaixo temos subcategorias, ou seja, dentro da categoria ele também divide em subcategorias. Esse é um instrumento que você é um workstation, então você pode programar uma diversidade muito grande de layers também, editar seus timbres, cara, são muitas possibilidades. Um workstation, né, um instrumento tem muitas possibilidades mesmo, é uma estação de trabalho, como o nome já diz, né? Você, comparado aos stage pianos de hoje que estão na moda, né, no momento, existe uma diferença, um abismo muito grande entre um stage que vai te dar possibilidades mais funcionais, mas porém mais básicas, né? E um workstation que vai te dar inúmeras possibilidades, não só de edição, mas de performance, né? Eu vou me atentar nesses vídeos a mostrar apenas os timbres, os presets de fábrica, sem nenhuma alteração minha. Eu só vou mudar os presets e vou tocar. Lembrando que, por mais que esse teclado foi meu, eu não tive muito tempo para mexer no teclado. Então, eu praticamente vou me surpreender junto com você. Vou mudando o timbre, vou tocando e pense que isso pode ser melhorado 10 vezes mais se você parar para montar seu timbre, tá? E eu vou ter logo logo cursos desse perfil, né? De montagem, de edição. Hoje eu já tenho 9 cursos no Super Tecladista, o pacote completo. Então deixei aí meu WhatsApp, me procura. Se você me procurar através desse vídeo aqui, você só fala vindo o review do MODX. E eu vou te dar, além de um grande desconto, eu vou te dar alguns bônus especiais. Então, me procura agora no WhatsApp e vem para o meu time, tá bom? Então, vamos lá. Não vou me atentar às subcategorias, porque não é a ideia. Eu vou botar em... Aqui está em sub, tem all, né? Ou seja, todos. Então, eu consigo passar, ó, por todos os timbres da categoria, tá bom? E aqui no finalzinho tem uns que eu acabei colocando. Eu não sei se eu vou mexer, apresentar esses, que esses aqui são edições que eu fiz em uma live, então a gente vai até o último timbre. Eu não vou mostrar timbres que eu editei, não faz sentido, né? Então quero que você tenha experiência aqui, que você vai ter em qualquer outro MODX que você pegar de primeira. Ligou o teclado, saiu tocando, tá certo? Então, cortar meu microfone aqui e vamos passar timbre por timbre, um por um. Não vou mostrar recurso, não vou mostrar o Big Knob, que também faz uma diferença muito grande, só preset, tá bom? Última palavrinha aqui, né, para completar até os 5 minutos antes de começar essa introdução. Eu não tô, como eu disse, eu não vou montar layer e nada, não defina o instrumento por esse review. É muito importante isso. Esse review é um review muito básico, é uma demonstração de timbres, apenas isso. Então não defina o instrumento por esse, os timbres desse instrumento por esse review. Ele pode ser muito, muito melhor do que o que a gente está mostrando aqui, porque aqui é preset de fábrica e eu posso editar isso de uma forma que vai transformar o timbre da água para o vinho. Beleza? Vamos nessa.